Olá pessoal, Raquel da Educação Canina. Hoje eu tô aqui para mais um vídeo de pergunta do dia. Hoje eu vou responder uma pergunta bem bacana que veio da Bia, tipo um follow-up de um outro vídeo que eu tinha feito. A Bia disse: vou deixar uma pergunta aqui, pois estou frustrada com a minha cliente, a SRD, que eu estou trabalhando há 5 meses. Temos evoluído muito, ela está com um ótimo fundamento no place, em casa fo e fora. E continuamos treinando. Os comandos estão ok, estamos evoluindo nas caminhadas e em tudo. Porém, a dona trocou o sofá. E vira e mexe, ela voltou a destruir as almofadas e o próprio sofá. Caminhamos todo dia, treinamos, não sei mais o que fazer. A tutora não quer a caixa de transporte, mesmo eu indo todos os dias. Eles ficam das 9 da manhã às 10 da noite sozinhos. Ela e o irmão York. Então sugeri deixá-los sem acesso à sala, apenas cozinha, banheiro e quintal. Eu acho que é o melhor que podemos fazer no momento, mas estamos com receio dela mexer nas plantas do quintal, subir na mesa como já fez. Enfim, regredi. Estou trabalhando bastante para não deixar nada acontecer, mas parece inevitável. Você tem alguma observação, dica para fazermos essa mudança de ambiente sem estressá-los? Abraço. Bia, querida, muito obrigada por mandar sua dúvida e eu acho que essa é uma excelente dúvida para ilustrar como é importante a gente trabalhar com restrição no processo de educação. Vocês que acompanham o canal, vocês sabem que eu falo bastante da caixa de transporte. Bia, eu sei que você já sugeriu. E quando a gente tem um cachorro, quando a gente está trabalhando um cachorro com um comportamento destrutivo, um cachorro agitado demais, que tem dificuldade em parar, tem dificuldade em relaxar, se a gente não entra com um protocolo específico de restrição de espaço para que esse cachorro em alguns momentos do dia pare e não tenha nenhuma outra alternativa a não ser relaxar, você se depara com exatamente esse cenário que você está, Bia. Eu sei que você está fazendo a sua parte como profissional, indo lá trabalhar esses cães todo dia. Mas eu acho que está aí uma situação bem, bem típica para a gente, para ilustrar por que que alguns cães não evoluem mais. Em relação a você, eu acho que você está fazendo tudo o que você pode, sim. Como profissional, você deu as suas sugestões, você explicou as consequências e a família não quer aplicar esse processo de restrição. Aí entra aquela história. Ah, Raquel, qual a diferença da caixa de transporte para um outro ambiente da casa? E esse é o melhor exemplo que tem. Você está falando de um cachorro que já teve comportamento destrutivo em ambiente diferente da casa, continua tendo esse comportamento, e mesmo com a presença de um profissional indo trabalhar e treinar todo dia com ele por um período específico, ou seja, existe exercício, existe treino, se a gente não tiver essa mão dada, essa força, esse suporte da família, vão ter coisas que você simplesmente não vai superar. Comportamento destrutivo é uma coisa simples. Você não pode dar acesso ao cachorro a certos objetos, a certos elementos. Você não pode criar um cenário para o cachorro errar. Eu sei que a família fica fora um tempo longo, mas você está lá todo dia. Ou seja, você está ali para quebrar o dia pela metade e dar para esses cachorros a oportunidade de fazer exercício, de treinar, de aprender, de engajar. Enfim, não teria problema nenhum se esses cachorros ficassem o resto desse período até os donos chegarem em casa, dentro da caixa de transporte, relaxando e sossegando. Por quê? Porque esse cachorro simplesmente precisa aprender a parar. E por mais que você trabalhe com ele todos os dias, você está lá por um período muito curto, considerando o tempo que esse cachorro passa com a família e ou sozinho. Então é difícil. É difícil, na verdade, a gente conter um pouco a nossa frustração, né? Na verdade, essa frustração acaba sendo mais nossa até do que da própria família. Eu acho que a chave aí para você, Bia, é você deixar claro que não existe milagre, como eu sempre falo aqui, tá? Não existe milagre, não existe fórmula mágica. Não dá pra gente querer tudo. Não dá pra querer os cachorros soltos o dia inteiro e nada destruído na casa. Eu concordo com você, eu acho que se você dar uma sugestão de restringir a sala, é uma alternativa sim, mas não necessariamente a solução, porque aonde você colocar ele, ou ela, na verdade, né? Vai ter esse processo destrutivo novamente. Você falou que já aconteceu isso no quintal outras vezes e muito provavelmente vai acontecer. Eu não sou fã de deixar um cachorro exposto do lado de fora, principalmente quando a gente tem área externa da casa, principalmente numa circunstância como essa, tá? Quando a gente falar de comportamento destrutivo. Na verdade, o que o cachorro vai aprender é só transferir esse comportamento para o novo ambiente que ele está, coisa que não aconteceria na caixa de transporte, porque ele não teria oportunidade de fazer isso. Mas é aquela velha história. Nós, como profissionais, estamos nessa função, nessa profissão, nessa posição para sugerir soluções. A gente implementa até onde o cliente permite. Se o seu cliente não quer, a única coisa que você tem para dizer para ele é: não espere milagre, tá? Então, faça a sua parte, faça o melhor que você puder no tempo que você puder, mas não prometa fantasias e diga para ela também não estar nesse ambiente de ilusão.
Qualquer outro lugar que você colocar esse cachorro vai ser difícil. O mais difícil aí, eu acho, o mais complicado é, talvez você esteja mais investida nessa relação do que a própria família. Então, o quanto essa família de fato está pondo em prática ou repetindo as coisas que você faz ao longo da semana. Eu sei que as pessoas trabalham, todo mundo tem uma rotina corrida, mas a verdade é que todo mundo tem que investir nos seus próprios cachorros. E essa responsabilidade não é sua, é da família deles, dos cães, né? Então, essa é a minha resposta para você. Espero que te ajude. Não se frustre, faça o melhor que você pode. Eu sei que você está fazendo. Isso vale para todos vocês, tá, pessoal? Todos vocês que trabalham com cães e se veem em situações como essa. A gente só pode ir até um certo ponto se não existe essa parceria entre a família e a gente para realmente implementar soluções. Talvez o trabalho realmente nunca fique completo. Tá bom, Bia? Beijo enorme. A gente se vê em breve. Próximo vídeo.